Essa geração do Civic 2006 a 2011, ótimo carro, porém muitas pessoas passam dificuldades em achar barulho, né? Pessoas trocam amortecedor, trocam buchas de balanço, pivô, mas passam despercebido através dessa peça aqui, ó, coxim do amortecedor dianteiro, né? É um coxim que você tem que retirar para ter uma visibilidade melhor. E repare aqui, ó, a folga que dá aqui na parte interna do coxim. Esse aqui praticamente já decepou. Esse aqui é o segundo caso só essa semana. E a pessoa trocou diversas peças, inclusive a caixa de direção, e não resolveu. O problema está aqui.